Olá, tá na hora de mais um Vamos Conversar. Hoje estou eu, a Cibele, Fávero e a Gisele, e a gente vai falar sobre desapego. Como se organizar, como eliminar os excessos da vida. Fim do ano, inclusive hoje, gente. Oi para vocês que nos assistem agora ao vivo. Quem vai assistir depois, quem vai conferir também nos podcasts, né, Nossa. Denner? Tem no Deezer, tem no Spotify. E um oi para todo mundo, né? E a gente escolheu essa pauta porque é a nossa última live do ano, né, Denner Alano? 2009, 2019 acabando, né? Já tô voltando 10 anos atrás. E a Muito bom. gente decidiu por esse tema para realmente começar 2020 de uma maneira diferente. Você que aí tá com o guarda-roupa cheio, tá com a casa cheia, quer se livrar, quer se organizar, ou nem precisa se livrar, às vezes só organizar um pouco a vida, organizar. O Denner quer se livrar, eu acho, muito. Eu quero um Vou falar a pouco. verdade, vou falar a verdade. Gente, tem uma coisa que ainda dá tempo de fazer, porque a gente falou aqui de depressão, ansiedade, várias outras outros sentimentos, Dinheiro. dinheiro, várias outras questões que muitas vezes as pessoas não conseguem conquistar até o fim do ano e se frustram. A gente deu várias dicas até para que as pessoas relaxem e reconheçam as conquistas que fizeram até aqui, mesmo que não seja o que almejaram. Mas tem uma coisa que dá para fazer, é isso. É se reorganizar, desapegar, quem sabe até faturar um dinheirinho com aquilo que está parado lá no fundo do armário, quem sabe fazer uma ação legal, uma troca. E aí, por isso, a gente convidou a Gisele Pasquale, que é especialista nesse assunto, para nos ajudar com dicas para a gente, para o Denner, né, Denner? E para Vamos ajudar. Não só para mim, para vocês também. Todo mundo, todo mundo. Vocês podem participar desde já. Oi, Gi! Oi, gente. Muito obrigada pelo convite. Estou super feliz de estar aqui. E é tão bom compartilhar um pouquinho daquilo que a gente sabe, né? Sabendo que a gente pode mudar a vida de alguém, né? E é super simples, super fácil e todo mundo consegue, tá? Tá Não precisa ter bem. medo e o bicho papão não morde. Em 2020 eu vou voltar com o meu testemunho. A primeira live do Consegui! ano, o Denner já vai contar se conseguiu se reorganizar. A primeira coisa, eu acho que dá pra gente falar, é exatamente pegando esse gancho que você falou do bicho papão, porque assim, a Gi chega e a gente já fica meio assim, né? Como Com ela é um medo. ser iluminado, organizada, e a gente não sabe muito bem como que chega lá. Gi, tu sempre foi organizada? Já nasceu iluminada, iluminada da organização? Ou era uma simples mortal como nós, que bagunçamos e tentamos arrumar, e às vezes a gente piora a situação, e aí quando vê, bagunça a vida inteira? Eu não era super organizada, eu conseguia arrumar, mas não conseguia manter. Por isso que eu me uso muito como exemplo, porque as pessoas acham que assim, ou a gente nasce organizado ou a gente nasce bagunceiro, né? E a gente pode mudar ao longo da nossa trajetória, todo mundo tem solução, só que a gente tem que querer. Então assim, arrumava, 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 aí meu pai chegava no meu quarto, Gisele, que pouca vergonha, que quarto bagunçado, que tsunami é essa? Aí eu ia lá, conseguia arrumar, só que depois não conseguia deixar mais em ordem. E aí que eu descobri a diferença entre o arrumar e organizar. E quando a gente organiza, a gente cria critérios. Ah, eu vou usar todo dia uniforme. Uniforme tem que estar prático? Senão o que acontece? A gente começa a usar, usa sempre as mesmas roupas, que é aquilo que está na frente, sabe? Se não está lá atrás, ou está escondido, está na pilha lá embaixo, ah, tu só vê a camisa que está em cima, tu vai usar só aquela. Sabendo que tem 20 e tu usa só aquela. Parece que falta espaço, não parece, gente? Falta espaço para poder organizar, Quero uma casa né? maior. Hoje a gente vai dar várias dicas práticas para vocês. Uhum. Eu e o Denner vamos pegar várias dicas hoje com a Gi. Mas eu queria aproveitar já que a gente está bem no início para dizer também por que que esse comportamento, o organizar-se ou o deixar que fique tudo bagunçado mesmo, isso pode refletir na nossa vida. A Gi também é psicóloga, né? A Gi tem a formação. E o teu trabalho, inclusive, acaba fazendo essa ligação, né? Por que que as pessoas devem se convencer de, não, minha vida vai ser mais fluida se eu tiver tudo organizado? Eu acho que a nossa vida, para mim, né, eu sinto que é como se fosse um reflexo no guarda-roupa. Quando o meu guarda-roupa está bagunçado, parece que tem alguma coisa que está trancando na minha vida. Meu Deus! E é Então tá tudo verdade. trancado, Meu Denner. Deus, E os assim. caminhos estão trancados. E a organização, ela é uma tomada de decisão. Então, tem muitas coisas que a gente adia. Ah, aquela roupa que tu deixa lá no cabideiro, na cadeira. Ah, amanhã eu vou usar. Tu não usa. E aquilo acaba acumulando. E tu não tem saco para parar para organizar aquilo ali. E a mesma coisa na nossa vida. Tem coisas que a gente tem que mudar e a gente não quer parar. Ai, tá tão bom assim, né? Eu vou ficar assim. E tu acaba adiando. E aí chega uma hora que o negócio estoura e aí é onde a gente tem que tomar a decisão. Então, claro que tem casos assim, vamos dizer, mas. Vamos dizer assim, mas como é que eu vou dizer?
mais fortes, mais delicados, que tem outras coisas por trás de depressão e tudo mais. Mas eu sinto muito isso, que assim, aquela cadeira no quarto, gente, tem muita gente que tem isso, sabe? Aquele cabideiro, assim, ó, vai ali, vai. Aí depois, eu vou parar final de semana. Cheguei final de semana, não vou parar pra organizar isso aqui, né? Deixa lá. Aí tu começa a organizar, coloca tudo em cima da cama, aí cansou. Aí daí vai lá, faz um bolo que não terminou e saca no guarda-roupa. Acontece muito isso. Eu faço isso. Eu começo super empolgado, super força pra organizar minhas coisas. E daí dá um tempo, eu já tô no celular, daí eu já sentei e eu paro. Eu acho que eu coloco muita força no início pra começar. E daí depois tu cansa. Eu tenho o mesmo foco em manter a organização ali. O Daniel já fez tantas vezes que agora já tem teoria. Ele acha que ele coloca muita força no início e desiste. Você nunca tinha ouvido, hein? Nunca tinha ouvido. Daniel, tem participação aí já? Vamos ver quem tá aqui com a gente. Temos o Lucas Moraes. O Lucas é um assíduo do nosso Vamos Conversar. E tem o Cleiton Pereira. Os dois dando boa tarde, que estão ligados aqui com a gente no SCC. Obrigada pelo carinho de vocês e todos mais que estão nos assistindo, nos ouvindo. Participem e mandem as perguntas de vocês que a gente vai responder aqui hoje junto com a Gi. Gi, uma casa bagunçada, que parece pequena, como começar? Por que lugar que a pessoa pode começar? Não, eu gosto de uma casa organizada, mas eu não consigo. As coisas parece que não me sufocam, não tem lugar. Ou aquela história que você disse, eu consigo arrumar, mas não dá para manter. Uhum. Qual que é a dica prática que dá para a pessoa aplicar em casa hoje? A primeira coisa que as pessoas têm que tomar consciência é que o espaço que a gente tem hoje tem que estar prático. Então, assim, se tu tem um guarda-roupa, o ideal seria que aquilo tivesse prático. A primeira dica é fazer o desapego. Gisele, eu paguei caro, fulano me deu, eu tenho que usar. Não quer dizer. Então, a japonesinha, como eu falei pra vocês, a japonesinha chamada Marie Kondo, gente, ela tem um livro, tem dois livros, na verdade. Tem a série Netflix, ela fala pra gente o seguinte, que a gente tem que pegar o objeto na mão, qualquer coisa, roupa, louça, enfim, e perguntar mentalmente, né? Não pergunta em voz alta, senão o pessoal vai te achar. Pergunta mentalmente, essa peça me deixa feliz? E a resposta é muito simples, ou é sim ou é não. Não tem, eu paguei caro, não tem. Sabe, a gente tem que ficar com aquelas coisas que a gente se sente bem. Não adianta tu ficar com um sapato que tá apertando o teu pé, que tá machucando, porque tu pagou caro. Ou porque é bonito, mas não traz... Ou porque o marido deu e aí tu tem dó de dar, porque ele vai não gostar mais de ti. Sabe, essas coisas, as pessoas ficam se apegando por causa disso. Então, assim, a primeira coisa, vai e faz essa triagem. Eu tenho certeza que, assim, ó, no mínimo uns 30% a gente tira de roupa. Roupa, de louça, escritório, tudo. E aí é onde vai vindo aquele peso vai indo embora, sabe? A gente só fica com aquilo que a gente gosta. E aí, onde vai vir o espaço? Ai, eu não tinha roupa! Aí tu começa a ver as roupas que tu tem. Começa a usar louça que tu não usava, porque tu não via. Ela tava lá atrás, escondida. Então começa botando a casa abaixo. Sim. Consegue umas caixas, vai colocando. E aí o legal é que isso que a gente identificar, que pra gente não funciona mais, pode ser de outra pessoa, seja destinando, vendendo mesmo, né? Sim. Tem OLX da vida, tem Enjoei, tem brechós. Ou quem sabe até passando pra uma amiga. Dá pra fazer uma coisa legal ainda, né? O pessoal tá bem na moda agora fazer o tal do bazar, né? Eles se juntam 3, 4, 5 amigas, fazem o bazar e ainda ganham dinheiro. Eu acho que assim, quanto mais a gente dá, mais a gente recebe. Então assim, as pessoas acabam ficam se prendendo na roupa. Dá, gente. Dá, que daqui a pouco tu vai comprar uma roupa, tu vai ganhar. E aquele sentimento bom, sabe? Não é aquele negócio, abriu a porta do guarda-roupa. Ah, essa calça não me serve mais. Ah, isso aqui tá apertado. Então, tu tem lá 20 calças, tu usa 5. Pra que as 15? Fica abrindo pra lembrar que não serve. Aí fica mexendo na ferida todo dia, sabe? E como é bacana, agora você falou de passar pra outra pessoa, como é bacana a gente perceber que algo que a gente não gostava ou tava ali guardado há muito tempo, quando dá pra outra pessoa e a pessoa começa a usar com frequência, falando, nossa, gente, isso tava guardado. Ela adorou. E pra mim, tava ali, olhava com aquela cara. Nem dava mais bola, né? Outras dicas. Tá, fez a triagem e aí agora a gente começa a dividir todas as partes da casa em famílias. Então, por exemplo, assim, tu tem regatinha. Aí tem uma regatinha no maleiro, uma na gaveta, uma não sei onde. Quando tu precisa, tu não acha, porque tá cada uma no lugar. Então, categoriza, divide por família. Aqui regatinha, manga curta, manga comprida. É ali onde começa a gente ver as famílias que a gente tem. Mesma coisa, louça. Ah, tu vai preparar o café da manhã. Tem que abrir 3 portas pra preparar o teu café da manhã? Ou tu consegue abrir uma e já colocar a mesa? Sabe? Eu acho que quanto mais a gente conseguir
minimizar os processos, mais fácil a gente vai achar as coisas, mais fácil a gente vai vestir, mais fácil vai comer e não vai perder tanto tempo, sabe? Organizar para facilitar até a tua Isso, vida, isso. pensar no que é para tua rotina. Eu sempre imagino que para dar certo tem que ir para uma casa nova. E colocando Com dobro de espaço. item por item novamente, que daí esse armário ele tá Já vazio. e zerar assim, Nessa ó. casa, Móveis novos. que já tá com essas pessoas dentro, essas coisas dentro, eu fico pensando, gente, não dá. Dá para fazer isso Dá, morando na casa? dá, dá. É que assim, as pessoas. Coexistindo. Eu até tinha uma época que eu tava fazendo processo de coach e ela falava assim para mim, ó, tu tá feliz no teu quarto hoje, que eu morava com a minha avó, né? Aí eu dizia, não. Ela, tá, o que que é possível para te fazer hoje? Bom, não posso morar em outra casa, não posso comprar móveis. Fui lá, comprei uma coxa, comprei a almofada, mudei meu quarto. Sabe, as pessoas ficam esperando o dia ideal, a casa nova, o closet novo. O que que tu pode fazer hoje? Ela faz a triagem, sabe? Gente, é um alívio que dá, que assim, é maravilhoso. E começa o ano com o pé direito, né? Com as roupas servindo, com as roupas que tá sentindo bem com elas, tipo, sem ser apertada, sem ser, sabe? Ou tu ganhou uma roupa, aí tu lembra que isso aqui o teu ex te deu e tu não tá mais com o teu, sei lá, com o ex, né? Por que aquilo tá no teu guarda, sabe? Lembrar de coisas ruins. Tem que ter Também não é legal. significado, então. É. O que vai ter de gente chamando o gato em turno? Um bom começo já é tirar a cadeira do quarto. Eu acho que Essa cadeira eu gostei. todo mundo tem Puff, uma também, sério. cadeira. Puff, tá ali, solitário. É que a gente tem que se policiar, né? Pra não acontecer isso. Ou se tu vai deixar a roupa de um dia pro outro, amanhã já tem que vestir ela. Sabe por quê? Porque o teu cérebro pensa assim, ó. Ah, eu vou ter que parar pra organizar isso aqui amanhã. Aí tu coloca mais uma coisa. Duas, três. Quando tu vê, tá assim. É que nem o porta-luvas do carro. Bota um papel hoje. Dois, três. Quando vai ver, tá socado de Né? coisa. É. Hoje, e esse é um trabalho que você faz muito, né? Diretamente nas casas. Até a gente estava falando aqui nos bastidores, como a gente tem a formação em psicologia, muitos traços ela acaba identificando. Ah, essa pessoa Diagnóstico. é uma acumuladora. É aqui o diagnóstico. Hoje, como é que é esse trabalho? Porque, assim, a gente sabe, você é personal organizer hoje em dia, né? Super realizada, famosíssima no Instagram. E como é que faz? Como é que começa esse trabalho? Tem que ser Porque personal. não, como que você atua mesmo Como que eu diariamente? atuo? Por exemplo, Na um prática. exemplo, hoje você está fazendo esse trabalho em algum local. Como é que começa? A primeira é. Vamos dizer assim, o primeiro passo, as pessoas procuram pelo Instagram, como não conhece, ou por indicação. Então, o que que eu faço? Eu vou lá, faço a visita. Porque não adianta eu passar um orçamento pelo telefone. Ah, eu tenho guarda-roupa de duas portas. Tá, mas tá bagunçado, não tá? Como é que tá esse guarda-roupa aí, né? Então, eu vou, faço a visita, e aí ali eu começo a identificar as coisas. Um diagnóstico. É, mas isso é só pra mim, né? Eu não vou passar por escrito pro cliente. Aí já começa a perceber se a pessoa fez ou não fez recentemente uma triagem, se ela é mais apegada, se não é, se ela fez uma mudança e quer colocar as coisas na casa, na casa nova, se ela perdeu alguém, se ela casou, enfim, tem vários. Todas as organizações que a gente faz é sempre uma mudança aqui. Sabe? Por isso que reflete na casa. Então eu faço essa visita e já consigo ver qual é o passo que a gente tem que dar, o próximo passo. Daí a gente marca o dia da organização, que no primeiro momento é ideal que a pessoa esteja junto comigo. Que na maioria das vezes o cliente não teve motivação para fazer a triagem sozinho. Então a gente me contrata por causa justamente disso. Então a gente faz a triagem, separa o que que fica, o que que não fica. A partir, depois desse momento, né, o cliente pode deixar a gente, sem a presença dele. E a gente organiza tudo conforme a nossa conversa. E depois a gente, etiqueta tudo. Ah, camisa da manga curta, roupa de academia, tudo, tudo, tudo. Porque a gente muda as coisas de lugar. Então, para tu se adaptar no novo ambiente, é legal tu identificar que o negócio vai voltar para o endereço. Não vai ficar aquela coisa no lugar. E aí depois eu faço um tour que a gente disse que é explicar para o cliente onde ficou cada coisa. Ah, eu dobrei a cueca assim, eu dobrei o lençol de elástico assim. Isso aqui eu mudei de lugar por isso, por isso, por aquilo. Resumidamente, assim, seria isso. Porque o nosso objetivo é que a pessoa consiga manter. E não que eu vou lá, faço uma vez e depois de uma semana tá bagunçado. Sim, É não é algo justamente o pontual, contrário. para mudar É. a maneira como a pessoa estava vivendo ali dentro. E aí, deve ver de tudo, né, Gi? Tudo. Bagunceiros. Mas assim, ó, E tem quem queira fazer uma faxina no desapego geral antes de você chegar? Por exemplo, ah, ela vai vir aqui arrumar, então eu vou arrumar primeiro. Ah, só que as pessoas, eu acho que as pessoas não conseguem fazer isso, porque ela já chegou num limite que ela não tem mais vontade, sabe? Para começar e terminar. Porque ela já tentou tirar a cadeira do quarto, ela já tentou colocar uma rotina legal e não funcionou. Então, ela diz, não, eu vou me render, tipo, assim, se a gente não tiver ética no nosso trabalho, ninguém vai chamar a gente, porque a gente
sabe de segredos, joia de cofre, roupa suja, não suja, enfim. E aí a gente não vai sair por aí falando, senão ninguém vai querer contratar a gente. A gente falou, ai, que vergonha, mas, assim, pra mim é super normal. A hora que eu entro na casa da pessoa, a pessoa fala, ai, não repara na bagunça. Tá, se eu não reparar na bagunça, quem é que vai reparar, né? Se não tiver bagunçado, o que que eu vou fazer? Então, assim, pra mim é muito simples. Quando eu vejo a bagunça, já me dá uma gana pra começar, sabe? Hoje, e você percebe a diferença? Tem algum acompanhamento que tu consiga fazer depois pra saber se a pessoa seguiu as dicas, se melhorou a vida lá fora, né? Porque às vezes a bagunça reflete, como você disse, como é que tá a vida da pessoa, né? Às vezes tá uma loucura, uma correria, e aí lá dentro a roupa tá embolada. E aí como é que você percebe isso? A gente faz uma visita depois de mais ou menos um mês e meio pra ver como é que tá o cliente. Mas elas mandam muita mensagem. Gi, eu usei tal roupa hoje que não usava. Ai, passei tal batom. Ai, agora eu tô com roupa nova que eu nem sabia que eu tinha, sabe? Isso é muito rápido. Porque geralmente a gente não leva um dia para organizar um closet, a gente leva 2, 3, 4, 5 dias. E aí no processo, tu já começa a notar a pessoa diferente. Que ela tá usando roupa que ela não usava. Já transforma. Já. Sabe? E não é só externo, é interno mesmo. Tenho certeza, gente. Vocês começarem a fazer isso aí nesse ano ainda, já vai começar a preparar 2020 com outro ânimo, sabe? Vai com se outra organizar. Energia. E reflete em outras coisas, né? Sim. E a gente fala muito aqui em finanças, né? Para que as pessoas se reorganizem, economizem. Não deem um passo maior que a perna, até em relação a décimo, FGTS. A gente sempre fala muito para que as pessoas sejam conscientes em relação a isso. Quem sabe não tá aí as roupas novas, né? Também. Vai mexer no closet ou faz aquela troca ou vende. Nem que seja com o objetivo de comprar novas roupas. Ou qualquer outra coisa, um passeio que a pessoa queira fazer. Pensa, quer saber, nesse passeio eu não vou gastar dinheiro nenhum. Vai ser do que eu conseguir colocar abaixo no meu guarda-roupa, na sala, no escritório. E aí fazer uma limpa. E a Gi tava falando pra gente aqui que percebe muito essa limpeza interna enquanto a pessoa tá desapegando. É muito gostoso. E nossa, o que eu percebo, Gi, com algumas pessoas, até com os programas de TV que a gente vê, assim, com esse foco do desapego em si, que é pra doar, pra algum bazar, alguma coisa, parece que as pessoas começam bem resistentes e depois elas sentem um prazer, pelo menos nesses programas de TV, né? A gente percebe, assim, um prazer enorme de estar se desapegando. Parece até meio contraditório, né? Tá tirando as coisas dela mesmo e tá sentindo um prazer enorme daquele espaço que tá criando. É isso mesmo? Eu acho que às vezes as pessoas acabam tendo medo que a gente vai julgar elas. Que a gente vai pegar uma roupa, sei lá, que tá com bolinha, ou uma roupa antiga. Ai, tu não vai ficar com isso aqui, né, fulana? Nunca eu vou fazer isso. Porque pra pessoa pode ter um sentimento ali, tipo, que eu não sei da grandiosidade daquilo ali. Só que pra ela, assim, ganhou do fulano e tem que guardar. E eu não vou fazer isso. A minha intenção é que ela fique bem na casa dela. E aí tu começa assim, ó, tipo assim, não tô te julgando. Tá aqui a mão que eu tô aqui contigo, sabe? Eu tô contigo. E a pessoa começa a sentir a vontade. E aí ela vai soltando. Aí a hora que ela percebe, já encheu 2 sacos de lixo, 3, e aí vai embora. Aí, quem não quer uma ajuda dessa, né? Ela falou, pega da mão, quem que não quer? As etiquetas ali na prateleira, quem que não quer? Gi, obrigada pelas suas dicas. Eu agradeço. Muito obrigado por ter vindo. O programa vai ficando por aqui, né? A gente já tá... Muito rápido! Já tá na finaleira. A gente pode estourar um pouquinho? Pode! Ó, deixa eu registrar aqui que o Vanney Royer tá participando conosco de Guarapuava, no Paraná. Obrigada! Ele disse que tem chuva lá na região. Aqui também o tempo também é indeciso, né? O Renan tá conosco. O Renan sabe da bagunça lá em casa, né, Renan? A Juliana Martins também disse que tá aqui. O Cleiton, a Ju, né? O Cleiton Pereira de Chapecó tá dando boa tarde a todos. E todo mundo que tá participando, né? O Lucas também tá sempre ligado nas nossas lives. E a partir de agora, vocês sabem que se vocês estão assistindo aqui no Face, né, ou no YouTube, podem compartilhar para que mais pessoas tenham acesso a esse conteúdo que a gente faz com tanto carinho, né? Produz com exclusividade de graça pra vocês. A gente vai pegar umas fériasinhas, né? Mas volta em 2020 renovado e organizado. Quero ver, gente. Quero ver. Quero só ver o que o Danilo vai contar. E férias só do SCC Play, né, gente? A gente segue aqui trabalhando. Firme e forte. Segue. E logo a gente volta. É janeiro, Dani? Quando que é? Janeiro a gente volta. Um beijo pra vocês. Bom ano novo. Bom Natal. Aproveitem, se organizem aí, desapeguem. Tchau, tchau. Obrigada. Tchau, gente. Obrigada.